Atira neles! Tô indo me abrigar! Fumaça neles! Fumaça! Morre, cuzão! Jessica, vem comigo. Merda. Tá, escuta. Meu nome é Nomad. Sou da equipe que veio descobrir o que tá acontecendo em Auroa. O Maurice Fox disse que você é confiável. Mas eu não confio. Mas quem tá te perseguindo quer me matar. Que tal a gente se ajudar? O Fox está trabalhando com a Ayanna Puri? A mulher que assumiu como CEO e está trabalhando com esses animais? Não. Ele está numa caverna com Mad Shoes. Caverna? Quer saber? É mais legal do que parece. Vou pegar tudo. Bora. Vamos lá, acelera. A culpa é minha.
Tudo isso. Eu posso consertar. Sim. A resposta está nos drones. Operação Cidadela. A Cidadela está mantendo o povo aqui. Mas com isso libertamos a Auroa. Me diz. E o que o Walker tem a ver com tudo isso? O Walker era o conselheiro militar. Ele liderou a conquista de Auroa. Ele queria os drones. Eu pensava que ele era um amigo. É. Eu também. Quase cai uma lágrima do meu olho. Vai, vai, vai! Walker. Josiah. Que bom te ver, Norman. Que bom que ainda não bateu as botas. Não graças às suas tentativas. Você tem que entender que não é pessoal. Ele tem um motivo pra estar aqui. E faz sentido. Josiah, deixa de ser burro. Esse cara é um traidor. Ele é um revolucionário. O nosso plano é fazer um mundo melhor. Você matou meus soldados. Matou o Weaver. Decidimos. Nos tornar os guerreiros que deveríamos ser. Os seus mestres não acreditam em nada. Vamos te fazer uma proposta, não. Entregue o Jace. Junte-se a mim. Você vai me entregar? Não. Nômade sendo nômade. Sempre fazendo certo. Esse vidro é blindado. Não, nem a pau. Vambora daqui. É a nossa saída. A gente expele gases tóxicos por isso. Podemos morrer aí. A gente morre se ficar.
Sem movimento, sem movimento, sem movimento. Ai, mas que merda. Isso não era o que eu queria. Aonde você está me levando? Eryl, é a caverna de um monte de colono. O Fox está lá também. Você voltou? É bom que não tenham te seguido. Algum dia você pensou que sua vida ia acabar assim? Ah, deixa pra lá. Nem responde. Que merda é essa? Mads, esse é o Jace Skell, CEO da Skelltech. Sim, eu sei quem ele é. Há quanto tempo somos vizinhos? É melhor tentar ser gentil antes de pedir ajuda. Ah, eu estava errado. Achava que vocês queriam ficar sozinhos. Que bom que estou com vocês. É. O Fox estava certo. Ele não arquitetou o domínio de Auroa pela Sentinel. Foi o Walker. Agora estão procurando ele, porque ele pode desligar os drones. Acha uma boa ideia trazer esse maluco pra cá? Quer jogar ele pros Wolves? Melhor que os Wolves indo pra cá. Jace? Oi, Harmony. Você tá bem? Tá machucada? Ah, eu tô bem. Saudade. Você vai ficar com a gente? Harmony, eu não sei se... Mads? Ele vai ficar bem? Você tem que deixar ele ficar. Tá bom. Ok. Claro que ele pode ficar. Legal. Vamos instalar seu computador. Mads, obrigado. Vou fazer tudo o que puder por você e seus amigos, eu prometo. Então vocês fazem ideia de quantos computadores vão instalar? E por falar nisso, o pai dela quer te mostrar uma coisinha.
Skell. Se eu fosse você, teria saído da ilha quando a Skell Tech chegou. Skell não era tão ruim no começo. Até fazer drones mortais e transformar a ilha numa zona de exclusão? Isso mesmo. É? Às vezes, tecnologia enche o saco. Uhum. Sinto muito pelos que morreram tentando chegar no WASP. Sabe que agradeço a sua preocupação? Não saí de Auroa desde que eu decidi ficar. A maioria dos colonos aqui acabou se separando do resto do mundo. Um preço pequeno pelo paraíso. Já foi um. Agora a gente não pode sair. Então você paga caro para tomar de volta? Talvez. Mas esse povo não é guerreiro. Para quem viveu, eu sinto que não vai ser a mesma coisa. Auroa está em ruínas. Só mais um lugar para morrer. O que aconteceu? O que não aconteceu? Skelltech. A utopia. Esse lugar era um paraíso até eles chegarem com as porcarias. Ah, para. Revirar a terra se preocupando se vai ter uma plantação boa. Ter que lidar com furacões sem ter estrutura, isso é paraíso. Para nós, era. Tinha um significado. Essas pessoas vieram aqui e trouxeram o diabo com elas. As pessoas sempre trazem o diabo. Mas essas daqui trouxeram um pouco mais. E podem ficar com ele. Porque vamos enfrentar a tempestade aqui. Você ajuda seu pessoal, mas o resto que se ferre. Já tenho muita gente para me preocupar. O Fox e a Harmony estão bem? É um milagre terem chegado até aqui. O cara não consegue achar o nariz sem um espelho. Ele se arriscou bastante tentando sair da ilha. E ele tem uma filha para cuidar. Se as coisas desandarem, ele não cuida nem dele. Imagina de uma filha. Ninguém consegue sozinho. É, tudo bem. Conheço o Fox e a Harmony há um tempo. Fico preocupado com eles. Eles sabem que tem um lar aqui com a gente. Talvez seja bom falar com o Fox. Dá uma acalmada. Sim. Mads, o que sabem sobre os Wolves? Parece que eles não se encaixam direito com a Sentinel. São os filhos da puta. São, mas eu não entendi a cadeia de comando. O Trey Storm comanda a Sentinel. Os soldados dele são os melhores. Os Wolves são do Walker. Eles sim me assustam. Com o Walker, eles têm motivação, bom treinamento e eficiência. Eu vi isso de perto. Dizem que o Storm e o Walker não se dão muito bem. Acho que o Walker não vai na onda de ninguém. Você não faz ideia. É estranho um cara como Jace Skell trazer a empresa dele para uma ilha. Talvez o resto do mundo tenha se cansado do ego dele, só sobrou aqui. Ele devia ter algum plano. Ele dizia nas notícias e tal que tinha uma visão do futuro, a tecnologia melhorando as vidas, esse tipo de coisa. Ele deve ter mantido essa ideia. O engraçado é que agora o tiro saiu pela culatra. Ser colono pra você é viver numa caverna. Olha, com a Sentinel pressionando todo mundo lá fora, a gente teve que se esconder. Não era desse jeito, sabe? As coisas eram melhores. É? Sim, só com a Skell e tal. Não vou dizer que a gente trocava figurinhas e dava carona um pro outro, mas se dava bem. Tinha respeito. As coisas desandaram depois da explosão. Ficaram piores. Começaram com o toque de recolher e os pontos de checagem. Soldados da Sentinel batendo nas pessoas, sequestrando no meio da noite. Um pesadelo. Tivemos que fugir. Não podemos começar uma guerra. E quanto mais a Sentinel pressiona, pior fica. Somos simples. Mas a gente está vivendo que nem verme e ainda é caçado por soldados. A gente se esconde e espera que melhore. É, já vi isso antes. Muitas vezes. Imagino que sim. Muita gente nova por aqui. Incluindo você. Muita bondade sua compartilhar comida, ajudar e dar um lugar para ficar. Deve ser um fardo e tanto para você. No que está pensando? Tô pensando. Por quanto tempo esse lugar vai ser secreto? Acha que não penso nisso? Ou, e se uma dessas vítimas for, na verdade, um soldado da Sentinel?
Eu devo ao meu povo. Eu sei disso. Vou fazer tudo o que eu tiver que fazer para proteger o meu povo a qualquer custo. Saquei. Mas primeiro você tem que sobreviver. O que acha de ter a Skell aqui? Ele é só um cara. Tudo bem, diferente da maioria. Em parte estou desapontado. O cara fala bem. Até começou a me convencer que ele é diferente. Mas aí chegaram os drones. Aí chegaram os drones. Fico pensando em quantas vezes na carreira ele levou mais crédito do que merecia. Agora ele só quer se livrar disso. Tomara que seja útil. O tempo vai dizer. Enquanto isso, eu prefiro falar com o Fox. É justo. Falo com você depois. Até mais. Como é que é essa ocupação? Ainda está rolando. Por que os Estados Unidos não invadem? Precisamos cuidar dos doentes, mas precisamos estar bem para isso. Sigam os procedimentos de higiene. Eu tô perdendo a cabeça. Fox, você queria me mostrar alguma coisa? Jace! Ah, Fox, é tão bom ver você. Muito bom. Valeu por confiar nele. Ele tá aqui, mas eu ainda tô me decidindo. O Chus disse que você tinha alguma coisa. E é importante. Alguém que ainda tá na empresa me mandou um vídeo gravado com a câmera dos óculos. Você não precisava ser desagradável. Papai, não! Achei o cara para o seu país das maravilhas. Papai, não! Gosto de chefes de nível médio que ainda sujam as mãos. Você não? Bota no caminhão! Andando! E sem choramingar. Não quero ter que limpar a bunda de nenhum bebê chorão. Vai, vai! E não olha pra mim, filho da puta. Eu sou um homem simples. Você prometeu cooperar. E como pode ver, não admito promessas quebradas. Meu Deus, esse é o Trey Stone. O CEO da Sentinel, a nossa empresa de segurança. Contratou o Stone? Não para fazer isso. Miles, um contato do governo. Ele sugeriu contratar o Stone. Peter Miles? Ele é o cara da CIA na Operação Greenstone. Ele mandou a gente aqui. Esse idiota armou o nosso fracasso. Odeio manipuladores desse tipo. Você nunca foi assim, Jace. Qual o envolvimento do Miles? Alguém bombardeou um dos laboratórios em Maunganui. O bombardeio bastou para me coagir a fazer drones letais. O Miles apareceu com o patrocínio, aí criamos o programa de segurança Ômega. E depois disso, o Walker chegou como conselheiro militar. E quando você tentou encerrar tudo,
Eles dominaram. A gente tem que tirar vocês civis da ilha. E também chamar reforços. Eu tenho trabalhado numa forma de fazer isso. Isso? Arrebentou! Eu achei uma falha no programa de controle dos drones. Vou bolar um esquema, um vírus, para assumir o controle de um setor de drones. Isso permitiria um navio sair da ilha? Sim, mas... me ajude. Se for para ajudar a trazer soldados, conta comigo. Obrigado, Nômade, de verdade. Vou montar uma área de trabalho. Vem comigo e eu te explico. Isso é incrível. Sabe, antes era tipo sentir queimação de estômago e ainda querer comer coxinha, sabe? Mas agora, eu me sinto bem. Sinto como se a gente fosse botar pra quebrar mesmo. É uma sensação incrível. O que me diz sobre o sistema de defesa? Você diz um enxame de drones? Ah, eu sabia que a tecnologia de enxame de drones existia, mas nunca tinha visto algo assim. O que é um enxame de drones? Milhares de cérebros e olhos trabalhando juntos para formar uma colmeia. Digo, formam uma rede interconectada. Eles trabalham juntos para formar um perímetro em torno da ilha e todos reagem ao mesmo tempo a uma invasão. A guerra tem que machucar. Isso evita que queiram mais. Uma guerra não deve ser manipulada por robôs. Esse nunca foi o intuito do nosso trabalho. Alguém pegou as nossas ideias e usou para o mal. Como é que a gente para esse enxame? Eu não faço ideia. E quem sabe? Se tem alguém que sabe, é a Skell. Onde fica a mansão do Skell? Na província New Argon. O lugar se chama Skell State. É uma das obras-primas da arquitetura Skell. É espetacular. Não tem como não ver. E por que ele te deu o código de acesso? Já fui lá várias vezes com a Harmony. O Skell adora quando a gente vai lá. Ela dá um pouco de vida ao lugar. Ele vive sozinho, com exceção dos empregados. Acho que ele nem gosta de lá. Por que ele fica lá? Ele se contenta com um colchão no laboratório. Mas ele é o CEO da Skell Tech, uma das empresas mais lucrativas do planeta. Isso traz certas responsabilidades, como imagem pública, que ele tem que manter, mesmo se não quiser. Se todo mundo da ilha trabalha para o Skell, por que ele precisa de um laboratório secreto? Eu não sei. O Skell sempre foi reservado. Acho que ele é inseguro. Ele é um dos caras mais ricos do mundo. Do que ele tem medo? Acho que ele tem medo de as pessoas pensarem que ele é maluco se descobrirem algumas ideias mais... visionárias dele. Tipo o quê? Ao longo dos anos ele mencionou umas coisas bem ousadas. Cibernética, transhumanismo, imortalidade, movimento perpétuo e tantas outras. Se é possível sonhar, ele tem ideias para concretizar. Incluindo drones assassinos? Eu não sei. Ele pode até ser um gênio, mas por enquanto não confio nele. Agradeço a ajuda, Fox. A gente se vê.
Vai lá, gênio. Me conta aí seus planos. Posso explorar uma falha no programa de controle dos drones para dominar um setor que controla o perímetro da ilha. Mas eu preciso de ajuda. Precisamos achar o meu engenheiro-chefe. Temos que garantir que essa brecha na programação fique aberta. E precisamos da IA avançada que estamos desenvolvendo. Aí, gênio, o que é essa coisa que está prendendo a gente em Auroa? O perímetro de drones. Estão chamando isso de Operação Cidadela. Eu acho que o Walker inventou o nome. Algum ponto fraco? O perímetro é composto de setores interligados e cada setor tem o seu próprio enxame de drones. Cada enxame é gerenciado por uma IA que chega por um terminal de transmissão local. O sistema aí funciona para vigilância, mas derrubou o meu helicóptero sem dar nenhum tiro. Os enxames, eles são formados por vários drones em miniatura que trabalham em harmonia, como uma revoada. Fez um ataque de aves artificiais? Não. Fizemos aves artificiais que fazem o trabalho das abelhas. Polinização. O Stone e o Walker, que militarizaram os enxames para criar um perímetro. Quem pensa assim? Quem busca poder? A Skelltech tem que começar a pensar mais como seus clientes. Você conhecia bem o Walker? Bom, fizemos umas coisas juntos. Ele veio como conselheiro militar depois do atentado à Skelltech. Ainda estávamos de luta pelos amigos que perdemos. Aí me aparece esse herói. Ele era magnético, carismático, sabe? Como um artista de TV, sei lá. É, o cara tem lá o seu charme. Ele mudou bastante depois que saiu da unidade. Ele nunca falou sobre isso. Bom, é ultra secreto, mas posso dizer que não foi legal. O Fox te chamou de melhor amigo. É, eu nunca parei pra pensar, mas é o meu melhor amigo também. Em tempos assim, a gente conta os amigos em uma mão. Há quanto tempo se conhece? São colegas de faculdade? Não, uns anos atrás eu contratei o Fox como consultor. Ele estava trabalhando no problema P versus NP. Isso aí não significa nada pra mim. É um problema de matemática. Um dos problemas. Mas o Fox era tão entusiasmado com tudo que eu abri o leque da função dele. Ele passou a se envolver em todos os projetos não militares da Skelltech. Ele é um cara legal de ter por perto. Com certeza. Aí, gênio. Sempre achei que você fosse mais do tipo pacifista. Que pena, hein? Que começou a fazer drones mortais. Acho que eu fui ingênuo. Eu sempre espero o melhor das pessoas, sabe? Aí estoura essa bomba e eu conheço as piores pessoas no pior momento. Eu entendi a lógica delas. O estilo do provérbio, fale com suavidade, tenha a mão um porrete. O Stone até falava, Deus não tinha os seus anjos vingadores guardando os portões do paraíso? O que parecia errado aqui. A gente estava criando um céu na terra. E não somos deuses. E é por isso que mantém o projeto Ômega secreto? Porque, sei lá, tem gente que pode ver isso como um disfarce. Manter a imagem de pacifista enquanto lucra com armas. Relações públicas são importantes, mas você não põe cinto porque tem a intenção de bater o carro, né? Você tem que se precaver. Exato. Se cuida, falou? Sempre. Me fala sobre essa IA. Precisamos dessa inteligência artificial para invadir o programa de controle dos drones e tomar uma seção. A IA é peça central do nosso campus na ilha Darkwood. O campus foi construído com vista para o lago St. Patrick.
Sabe como é a presença da Sentinel nessa ilha? Forte. Muitos soldados. Muita vigilância. Saquei. E aí, como é que eu vou pegar a tal IA? Acha a Christina Cromwell. Quando a Grace Maddox, nossa principal cientista da computação, ficou meio controversa, a Cromwell assumiu o departamento de IA. A Maddox é brilhante, mas a Cromwell conhece a IA muito bem. Talvez ela saiba o que fazer. Como é que eu vou ajudar com o programa dos drones? A brecha, aquela abertura no sistema, precisa ficar aberta. O Troy Stone sabe sobre essa abertura e eu tinha um pessoal trabalhando nisso. Eram aquelas pessoas que ele estava colocando no caminhão no vídeo. Então ele deve ter retomado esse trabalho. Vou libertar esse pessoal. Sabe onde podem estar? Os servidores da equipe de segurança ficam num laboratório tecnológico. É melhor você destruir os servidores também. É uma garantia a mais. Entendi. Me fala dessa engenheira que você precisa. Paula Madeira. É a minha especialista em drones. Ela é brilhante. Não consigo fazer a programação sem ela. Sei que ela ainda está na ilha, mas saiu da Skelltech quando a Sentinel chegou. Ela está sendo procurada? Não faço ideia. Tudo que eu sei é onde ela morava. Já é um começo. Não atrai a Sentinel para cá outra vez. Há vidas em risco. Você se imaginava fazendo isso?
Que som foi esse? Merda! Cara, tô avançando! Mais uma palavra e eu deixo isso aqui para você resolver.
Perdão, aqui.